Sabe aqueles dias frios, chuvosos, que nem hoje, que a gente não tem nem vontade de sair debaixo do cobertor para fazer nada, quanto menos sair de casa para se exercitar? Então, fica aí que eu tenho uma solução super divertida para te dar e que vai conseguir trabalhar o seu corpo todo sem precisar sair de casa. No vídeo de hoje nós vamos fazer uma coreografia que vai trabalhar o cardio e o corpo todo. Perna, bumbum, barriga e principalmente cintura. Então eu quero ver vocês, ó, soltando o quadril aqui, porque nós vamos também fazer muito a rocha. Então eu escolhi um forró eletrônico do Wesley e da Anitta. E antes de começar a passar a coreografia, eu só queria passar um exercício para vocês pra gente executar da forma correta, a mais correta possível. É o seguinte, é o afundo cruzado. Qual que é esse exercício? O afundo, meia ponta atrás, eu flexiono os dois joelhos e faço um quadradinho, né? Tem que tomar cuidado para o joelho da frente não passar a ponta. Então você tem que estar bem sentada e as costas bem eretas, tá? Como que é o cruzado? Então eu tô aqui ao afundo correto, certo? O cruzado, essa perna, ela entra um pouquinho. Tenho que ter mais equilíbrio. Barriga presa, bumbum preso e ó, tá? Então, eu vou abrir a perna, vou fazer o cruzado. Só que qual que é o braço desse? É na sofrência, ok? Então, abri, preparei, abaixei pro cruzado. Cuidado sempre com o joelho, tá? Pisa, põe o peso, equilibra bem o peso no meio das duas pernas. Então, bora! Enquanto eu vou soltando a música aqui, vai lá, se inscreve no meu canal, curte, chama o pessoal, compartilha esse vídeo, tá perdendo tempo? Não, vambora! Olha lá o som. Vai aproveitando a introdução e vai soltando já, ó. É bem lentinho no começo, depois dá uma acelerada. Atenção. Piso atrás, abro. Piso atrás, abro. Braço de sofrência, lembra? Agora vamos para fundo. Com o mesmo braço, lá sofrência. Prende o abdômen. Peso nas duas pernas, lembra? Quem olha pra mim não vê maldade. Maldade só na hora do prazer. E daí se você é gostosa, toco, se você toco sabe agora, eu dessa toco e festa, subo o se você joelho, tá repete. virando tequila, não me interessa. Subi o joelho e vai. Mão na cintura e solta quadril. Vou deslocar, torcendo. Repete. Porque você não me deixa. Foi. Eu misturo romance com Aê. safadeza. De novo e vai. Olha lá, energia nisso. Você faz gostoso, ainda põe leite condensado. Repete, última vez. Você não me deixa. Depois vai ser um pouquinho mais rápido, hein? Romance com safadeza. Deu, joelho, sobe, sobe, encosta o cotovelo. Agora, ó, balança. Joelho vem e vai torcendo. Trabalha abdômen, vai. Anitta. Vamos pular? Fecha a perna e vai. Abre e fecha, abre e fecha, abre e fecha. Ah, 4, 3, 2, deu e puxa, puxa, puxa. Mais 4. Começa tudo de novo. Mais rápido, não falei? Eu já dei prova em forma de buquê. O afundo bem certinho, hein? Pra não machucar. Só na hora do prazer. E daí Deu. se você é gostosa, se você Toca, sabe dessa toca festa, aqui, se você tá joelho e virando vai. tequila, não me interessa. Sabe por quê? Eu não de lado. Você faz gostoso, ainda põe leite condensado. Sabe por quê? Você não me deixa. É que eu misturo romance com safadeza. Sai do chão e vai. Porque eu não de lado. Você faz gostoso, ainda põe leite condensado. Sabe por quê? Você não me deixa. É que eu misturo romance com safadeza. Joelho, vem. Beija, pede eu faço, a gente Chacoalha. vai passando o quarto. Então vai me beijar. É que eu faço a gente balançando o quarto. De novo e vai. Beija, pede eu faço, Puxa bem o joelho. balançando o quarto. Chacoalha bem. Vai me beijar. E sai do chão, pelo amor de Deus, né? Balançando o quarto. Quero ver sair do chão agora. Abre, fecha, abre. Mais 4, 3, 2, 1.
Gente, como vocês viram, em casa às vezes acontecem alguns acidentes, mas faz parte. Nada que te impeça de se exercitar em casa, hein? Se eu posso, tenho certeza que você também pode. E você pode também se inscrever no meu canal, curte e compartilha esse vídeo para eu colocar mais várias outras coreografias aqui. Tchau, um beijo!